Welcome to Bobby Vinette. Dummy, double off. Get him up. Chegou os pequenos os filhos. Ah, chegou a estar você. Você. Eita, só cinco pequenos. Posso se consolar? O que acha? Vamos ver. Chuva. Só cinco. Ah. Que junta dois loucos, sabe o problema não é pouco. Um fortalece o outro, drink rolê louco. O sobrenome é perigo, nunca andaram nos trilhos. Convoca as amiga louca, que a vibe dos moleque aqui.